Nós estamos aqui com um velho conhecido da TV Cruzeiro. A gente conversou com ele em abril deste ano para uma convocação para a Seleção Brasileira Sub-20. Ele foi para a Coreia do Sul, não foi isso, Murilo? Isso mesmo, Coreia do Sul. Representou lá o Cruzeiro na Seleção Brasileira. E agora a gente tem o prazer de conversar com ele sobre um outro assunto que a gente também tem muito orgulho de falar, que o Murilo representou o Cruzeiro na Seleção Olímpica. Foi convocado para ser um reforço ali, ajudar. Como que foi isso, Murilo? Então, o Micalha chamou 7 atletas para passar um período de 10 dias com a Seleção Olímpica. Esse período foi muito bom, aprendi muitas coisas e, graças a Deus, foi da melhor maneira possível. Murilo, essa sequência de convocações para a Seleção Brasileira vem também do Micalha, que conhece bem o seu trabalho. Sim, então, ele sempre vem observando meus jogos e, graças a Deus, eu venho sendo convocado. Rogério Micalha mostrou confiança no zagueiro. É um jogador muito rápido, um jogador de uma boa transição na saída de jogo. Jogador tranquilo e que nos interessa muito, né? A gente quer que ele continue crescendo para cada vez mais ele poder estar servindo a seleção e o próprio clube. E lá na Seleção Olímpica, você teve a oportunidade de jogar com um dos melhores jogadores do mundo, que foi o Neymar. Marcou o Neymar lá? Então, foi bom durante até uma parte, mas foi difícil marcar ele. É um jogador diferenciado, completo, mas deu tudo certo ali nos treinos e eu pude fazer uns bons treinamentos lá. O cara foi capitão ali da Seleção Olímpica, como que foi o primeiro contato com ele? Então, o coração acelerou na hora, foi muito bom. Ele, um cara muito humilde, deu bastante moral para todos nós lá. E foi um grande dia, primeira vez tocar na mão dele, foi gratificante. E no campo ali, no mano a mano, como que aconteceu? Teve um contato direto ali com ele? Então, ele veio pra cima e eu falei, não pode passar não. Aí eu dei meu melhor ali, então foi, ele passou, umas vezes ele passou, outras vezes ele ficou, então deu tudo certo. E foi muito bom, né, marcar um cara que fez o gol e um título que o Brasil não tinha. Foi gratificante para mim. Deu para pegar alguma coisa ali? Veio, trouxe pro Cruzeiro uma manha diferente? Ah, sem dúvida, né? Aprendi muitas coisas ali. Aprendi a marcar melhor, a ter mais malandragem, experiência. E foi muito bom. E falando de malandragem, teve alguma coisa, um jeito moleque ali, uma brincadeira na seleção que dá para você contar pra gente? Então, teve um menino lá do Sub-20... E foi zoar o Neymar, né? Aí não ficou barato, não. Ele jogou na piscina e eu não pude ajudar, né? Você só correu, né? Só corri e fiquei rindo. Não deu pra ajudar, não. Murilo, e na volta aqui pra Toca da Raposa 1, como que foi? Os seus companheiros fizeram muitas perguntas? Falaram, eu vi aquela sua foto com o Neymar? Sim, teve muitas perguntas. Além das fotos, também tinha os treinamentos, que foi televisionado. Aí muitos me perguntaram como é que foi lá, como é que passou, como é que foi marcar Neymar. Aí eu dei a resposta, né? Foi bom, foi um momento maravilhoso na minha vida que pôde acontecer e deu tudo certo lá, graças a Deus. Todo esse trabalho na granja com o Mari deu frutos, porque teve outra convocação, você estava na Inglaterra? Teve dois amistosos lá, foi muito bom os amistosos, ganhamos os dois, empatamos, é porque tinha pênaltis no final dos amistosos. Aí teve 1-1 e 2-1 para o Brasil. E pode vir mais convocações por aí, tem mais amistoso, focado agora no Sul-Americano, como que é isso, Murilo? Então, tem mais um amistoso, aí depois já em dezembro já tem os treinamentos para o Sul-Americano. Venho treinando. Venho dando o meu máximo em cada treino, mas com fé em Deus, vim essas convocações aí. E o trabalho continua aqui também no Cruzeiro, capitão sub-20. Como que está focado agora para essa temporada, Murilo? Então, está sendo muito bom. A gente está na hexagonal do Mineiro agora. Com fé em Deus, vai dar tudo certo. É isso aí. Vocês conferiram o Murilo, parceiro da TV Cruzeiro, né, Murilo? Toda convocação a gente está conversando aqui com você. E pode esperar que a gente vai te pedir mais entrevista. Combinado? Tá bom, obrigado. Tem que ser parceiro aqui. Fechado com a TV Cruzeiro também.